Fala galera, essa grande novidade, ó, pra aí pessoal, essa linda estrada 2022, top de linha, mais a XRE 300 2022, pode ser seu esse lindo presentão, esse kit completo, leva tudo, viu? Carro e moto. Comigo é assim, jogou, pagou, ganhou, levou! São mais de 10 anos premiando com carros e dinheiro. A entrega é de verdade, todo mês tem novidade, é o melhor da Bahia. Nenhum premiações, entrega.